Está no ar a TV Atmosfera, falando aqui do Parque da Siena, Frenap, no stand do jornal Atmosfera Online. Nós temos os trabalhos de edição e cinegrafista a Maitê Esmanioto, a direção é de Everson e Cleonice Fogolari. Hoje, jornalista José Adelarodi recebendo Massimino Tormen e Cladir Dariva. Massimino é o patrono da nossa Frenap. Hoje, tudo bem com você? Tudo bem, Edson, aos ouvintes da TV, aos telespectadores da TV Atmosfera, é um prazer estar mais uma vez junto com você, Edson, aqui, e um prazer redobrado estar recebendo aqui os empresários Massimino Tormen e o empresário Cladir Dariva. Sinto-se em casa aqui, vamos conversar um pouquinho sobre a feira, vamos falar um pouquinho sobre a conjuntura nacional, enfim, e os trabalhos ficam sob a tua batuta aí, César. Vamos lá, vamos cumprimentar então o Massimino Tormen. Prazer receber o senhor aqui. Muito obrigado pelo convite. Desejo muito sucesso à TV Atmosfera, ao seu portal na internet, ao jornal, pelo que eu sei também. Fico feliz em ver um jovem professor e a sua esposa terem essa brilhante ideia de trazer algo mais no ramo de comunicação. Realmente, tudo, informação, hoje, nunca é demais. Vivemos num momento diferente, que eu, já com meus 70 anos, também estou tentando me adaptar a ele, mas, sem dúvida, a grande revolução que tivemos nesses últimos 20 anos, vamos dizer assim, é graças à informação, à tecnologia, aos meios de comunicação. Então, mais uma vez, desejo um sucesso muito grande e que sirva de canal de informação para todos nós. Muito bem. Cladir, João Dariva, prazer te receber também aqui, né? Você que é bem próximo a nós aqui da TV Atmosfera. Bom, o prazer é meu estar aqui, estar diante do meu amigo Wood, jornalista, você, Edson, o meu parente e amigo, empresário Massimino Tormen, nosso patrono, merecidíssimo, digo de passagem, né? Foi uma homenagem muito honrosa para nós, inclusive, não, ele sempre diz assim, ó, fiquei honrado, nós ficamos honrados em tê-lo aqui como patrono. E é um prazer debater aqui, falar sobre, muito sobre a feira em si, já, ela, o que ela está mostrando já diz o que veio, e falar sobre os outros cenários que está propondo aqui, inclusive hoje, para falar sobre a parte econômica, eu acho interessante, é um momento oportuno de nós falarmos isso. E o Massimino se referendou a parte de informações. Hoje que nós buscamos, pela tamanha velocidade que anda essa palavra, informações para todo mundo, e nós precisamos muito disso, porque a mudança é constante, é diária, é segundos que estão mudando, muda-se a economia, muda os produtos, muda o jeito de fazer as coisas, enfim. E veio através da Rádio Atmosfera, vai proporcionar também muito mais agora. Eu sei pela qualidade que os profissionais que estão trabalhando nessa Rádio Atmosfera, certamente vai contribuir muito mais para nós empresários. Muito bem. Patrono Massimino Tormen, todas as feiras nós temos algo novo. Todas elas aqui a gente tem que saudar com muito sucesso. O que tem de diferencial nessa feira aqui? Olha, já passei por quantas feiras? De 66 foi a primeira? São 15. 15. Estamos na 15ª. Sim, 15ª. Porém, quase 50 anos. É. E realmente, as feiras vêm num crescente. Houve épocas em que as lideranças esmoreceram um pouco, mas de uns anos para cá voltou com uma força muito grande. Tivemos amigos nossos que levaram praticamente no ombro essa feira, e hoje, graças ao caminho que foi ensinado, está, eu diria assim, recebendo um ar de profissionalização. Eu estou sentindo nessa feira que ela foi assim aberta para
várias pessoas liderarem, cada um no seu setor, e todos eles estão mostrando uma dedicação enorme, uma força de vontade muito grande. Eu não vou citar nomes, porque vou esquecer de alguém, mas esses 5, 10 jovens que estão liderando essa feira se sintam homenageados e o nosso muito obrigado por eles terem abraçado de uma forma, eu diria, profissional nesse sentido, né? Que é, eles são uma equipe e se saíram maravilhosamente bem. Meus parabéns. Então, penso que serão exemplos para as futuras gerações que virão e que este é o caminho, na minha opinião. Cladir Dariva, na tua opinião, né? Que avaliação você faz assim da feira? O que é a FRINAP para você? Olha, até o nome diz, já referenda muito a feira que nos une. E o Max, pegando um pouquinho o que o Max Pinto está falando, essa parte desses voluntários que foi criada com missões, ela se tornou mais profissional, eu digo assim, ela se tornou mais madura. Acho que as pessoas já sabem o que querem da FRINAP e aonde querem levar a FRINAP. Resgatando um pouquinho do passado, a construção do passado, que foi árdua, o Maximino faz parte desse passado, ele sabe disso, onde tinha poucas informações, poucas estruturas para fazer. E lá, um longo tempo atrás, que estrutura que a gente queria ter a feira, e a parte física principalmente, e pessoas para trabalhar com ele, hoje a gente vê um engajamento muito maior, hoje tem instituições, a própria prefeitura da região no todo, 32 prefeituras participam, se integram, que a proposta é unir a nossa região toda. E tendo esse entendimento político, as coisas, entendo que as coisas andam mais fáceis. Claro que é um momento não tão bom, um momento diferencial em relação aos outros anos, mas entendemos naquela oportunidade lá no início do ano que deveríamos fazer a feira. A feira porque ela cria oportunidade. Naquele momento, o que faríamos nós naquela oportunidade para ser melhor, pegar a experiência do passado e transformar em alguma coisa melhor e fazer mudar o momento atual. E aí nós tivemos algum diferencial, que eu digo que nós estávamos, inclusive, a gente não cansa de falar, que é a parte do empreendedor, a parte do Sebrae que nos colocou nesse momento. Cria oportunidade para os jovens talentos, cria oportunidade para as empresas se conhecer melhor a sua parte de gestão. Cria o jovem, por exemplo, lá do. Eu vi um desafio do robôs na feira. E a parte do Sindiverte, a parte de moda, teve um desafio de pessoas que trabalham na parte de modelagem, design, construção de uma peça de roupa, ter oportunidade de se conhecer, se esse é o caminho dele para seguir, para ser um empreendedor ou um futuro funcionário de uma das nossas empresas. E aí tem a quantidade de oportunidades. Por exemplo, nós temos o agronegócio, nós temos o entretenimento, que é muito grande. A gama que hoje a feira oferece é muito grande. Hoje, para que todos os gostos de música, a parte de cultura, a parte de lazer, entretenimento, quer dizer, esse é o pior desse passar dos anos. E a parte de negócio. E esse ano, a vinda do Sebrae aqui, e a percepção que nós tínhamos no passado, isso já foi comentado no próprio discurso, eu sinto do Maximino e dos demais, que todos nós éramos pequenos no passado. E hoje nós temos grandes empresas familiares que cresceram e aqui se transformaram em Erechim. Pegando esse exemplo dessas empresas, a ideia desse ano é a gente investir muito no pequeno negócio, nas pequenas empresas. E esse foi o foco desse ano, trazer o Sebrae com uma nova proposta, fazendo algo novo aqui, diferenciado, uma coisa piloto aqui nessa parte do empreendedorismo, e também buscar essas pequenas empresas que elas possam crescer como cresceram as demais que aqui estão. Então esse, eu digo, é o grande diferencial. E essa parceria com o poder público também, esse entendimento, que é muito raro ter isso no meio, também teve esse entendimento, que também contribuiu que a gente pudesse estar vivenciando nesse momento uma feira que, apesar de com 2, 3 dias de chuva que nos atrapalhou, mas quando sai o sol, quando tem livro, as pessoas entendem e estão participando. E isso se mostra pelos números que entram na bilheteria. Eu acho que quem apostou contra se deu mal, entendeu? De terça-feira. Quem está aqui dentro, a gente conversa com muitos alguns comerciantes aqui, eles estão fazendo negócios também, que é uma proposta, não só lazer e entretenimento, mas fazer negócio. Eu acredito que está acontecendo dentro daquilo que a gente inicialmente esperava que fosse acontecer. Eu acho que esses são os aspectos diferencial, eu digo assim, e que agregou talvez um pouquinho mais as demais pela experiência
e pela a participação desse universo de instituições, pessoas, entendeu? Nesse momento. Hoje tivemos assim duas boas leituras, né, do patrono e do Cladir sobre a respeito das feiras. Bom, é evidente que não dá para fazer de conta que não existe, porque a crise está aí, está muito grande. Nós vivemos um momento de crise política, um momento de crise econômica, vivemos um momento de crise de confiança ou de confiabilidade, especialmente na classe política do país. Mas, como tudo na vida, a gente não pode parar e esperar que isso passe para botar a cabeça de fora novamente depois, né? Como é que está especificamente, digamos, o seu setor, que o senhor da Clanel, que é um setor de confecções, como é que os senhores estão enfrentando esse ano de 2015, que já está por se despedir? O que, que vislumbra para 2016? Olha, como o ramo têxtil não é diferente dos demais, nós sofremos um problema pontual e particular. Nós temos um problema do ICMS do Estado, onde nossos vizinhos, o Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro, Espírito Santo, Pernambuco, que trabalham com 2 a 3% do ICMS, quem trabalha com ICMS, tanto venda do Estado e fora do Estado, com o valor presumido, quer dizer, o valor mínimo que o cara paga sobre o faturamento, que é o que se fala como presumido, e aqui o meu parceiro entende o que é essa parte aí. E o Rio Grande do Sul nós pagamos 12, quer dizer, hoje nós temos a venda fora do Estado, foi contemplado parcialmente, então nós pagamos 3,5% do ICMS. Venda para o Estado é 12% e tem alguns quinais, que alguns produtos que diferencia no ramo têxtil, paga 17%. Então nós temos essa dificuldade em relação aos demais estados e nós sofremos por isso. E nós tivemos, nós temos aqui, inclusive, empresas da nossa região com recuperação judicial. Nós temos o grande centro, que é Porto Alegre e a região de Caxias, que é o grande polo, nós somos o terceiro polo do têxtil, e lá estão enfrentando grandes dificuldades em função. Maior é esse problema do ICMS e o problema das importações que, por exemplo, China e demais países. Claro que o dólar hoje nos ajudou muito. Então esses produtos prontos dificultaram um pouquinho a vinda deles para cá. Mas também dificultou as empresas que precisavam importar tecido para transformar aqui dentro. Então, quer dizer, não falta problema. E a gente fala, o que se faz? Se faz, são duas coisas, nós temos que se reinventar. Nós temos que criar produtos. Até fizemos um evento agora de 2 dias do Elixir Moda Show, que vieram os grandes palestrantes para cá, até para nos dizer tendências, como é que existe o mercado, como é que se trabalha com esse mercado da moda, que é fascinante e pode ser rentável, e deve ser rentável. Então, agregando valores das nossas peças de roupa, sem dúvida nenhuma, é investir muito em pessoas, investir muito em tecnologias, criar novos mercados, porque como tem dificuldades nesse mercado que existe hoje, tu tem que criar outros mercados, é uma necessidade. Então, começando agora no Salão do Empreendedor, aqui estavam dois colegas nossos falando também das dificuldades. Mas existe, como existiu no passado. Cabe à empresa a parte de gestão, a parte de proporcionar outros meios para sobreviver. Eu digo, é um momento que a gente quer esquecer 2015. Eu acho que a confecção quer esquecer esse momento, reinventar o próximo ano. A gente está conversando muito no próprio setor. Nós temos o APL, que é o Arranjo Produtivo Local, que trata esses problemas conjunto, coletivo, que a gente possa sair junto, porque individualmente a gente não vai a lugar nenhum. Eu já demonstro isso, os grandes países nos ensinam isso. E eu acho que é o caminho, é nós reinventar. E eu acho que esse momento de dificuldade vai permanecer por algum tempo ainda. Mas só as empresas que conseguirem fazer essa leitura holística das coisas que estão acontecendo têm a chance realmente para crescer ou, primeiro, para se manter nesse mercado tão competitivo que é a parte da moda. Ok. A questão de 20 dias, o governador do estado, José Ivo Sartori, esteve aqui em Erechim e, entre outros compromissos de agenda, ele comunicou lá que foram assinados alguns contratos junto ao Fundo PEM, e entre as quais a empresa do Massimino Torme, aqui no vizinho município de Paulo Bento, se eu não me engano, no valor de 2 milhões, alguma coisa assim. Quanto? 18 milhões. Então eu me equivoquei. Eu acho que eu estava vendo 20. Bom, mas enfim. Para que é esse dinheiro? O que se pretende fazer com esses recursos? É pagar a conta ou é investir?
muito oportuna a pergunta do meu amigo Odi, porque quando se fala em valores de FUDUPEN, é bom que se diga o seguinte: para a nossa empresa poder ver esses 18 milhões, ela tem uns condicionantes. Qual é o primeiro condicionante? Que ela gere no mínimo 100 milhões de ICM. Estou dando números redondos. Então, se hoje ela está recolhendo 500 mil por mês, com o investimento que foi feito, que depois podemos tratar sobre esse assunto, com esse investimento o governo do estado disse: muito bem, vocês foram corajosos, empreenderam, porém, vocês têm que criar, no nosso caso, 50 empregos, que até acho que foi pouco nesse ponto de empregos, e vocês terão que gerar, nesses próximos 10 anos, 100 milhões de ICM para o estado. Desses 100 milhões, vocês podem ficar de mês a mês com um pouquinho, com 15%, que é 100 milhões vezes 15%, dá uns 15, mais ou menos isso aí, né? Então, é um dinheiro que o estado abre mão, o cofre do governo abre mão, porém você tem que gerar um aumento de ICM. Esse é o espírito do FUDUPEN. Quer dizer, ele está abrindo mão de algo que ele não... Se não houvesse um investimento, ele não teria essa arrecadação. Acho uma política muito inteligente. Houve governos que quiseram terminar com esse programa. Felizmente, não terminaram. Ele continua. E, em resumo, é isso. É um dinheiro que está... vai estar à nossa disposição nos próximos 10 anos, porém nós temos que crescer e faturar mais, cada vez mais. Eu peço escusas e desculpas pela minha ignorância na parte econômica, mas pelo que eu deduzi até onde alcança aí, é o tipo do programa que é bom para as duas partes. Ou seja, o governo dá a impressão que ele está, digamos, com esses 20 milhões, como se fosse uma semente, está plantando para arrecadar mais depois e propiciar com que a empresa... não só cresça, mas enfim, atenda a questão social, oferecendo emprego, essas coisas todas. É isso que eu digo. Eu entendo. E esse programa, eu não só esse eu acho um dos principais que o governo tem que fazer investimento. Porque se ele proporciona uma empresa, dá um recurso para essa empresa. Hoje, um exemplo, ele está pagando 500 mil por mês. Obviamente que ele vai ter que fazer um investimento, e o Marcinho me ajuda aqui, se eu estou errado na interpretação, ele vai ter que fazer pagar 1 milhão logo mais. Mas desse 1 milhão, ele vai tirar 15%, por exemplo, que vai ficar, um exemplo, 150 mil. Dos 500. Dos 500, ele vai ficar com 75 mil, que ele vai abater do valor da prestação. Mas em compensação, entendeu? Ele vai ganhar 425 mil a mais ele vai botar no bolso do governo, que até então ele não tem isso. Então é um negócio rentável para o governo. Ele faz as empresas crescerem e investir em pessoas, investir em tecnologia, quer dizer, sendo mais competitiva as empresas aqui no Rio Grande do Sul para poder exportar para outras e fazer riqueza aqui dentro, não só em Erechim, para o Rio Grande do Sul. Eu acho fascinante isso. Pena que alguns administradores, eu digo alguns gestores, dessas governanças não souberam fazer isso, dar continuidade, dar mais ênfase para isso. Eu lembro que no passado nós queríamos e não conseguimos adquirir isso. Que bom que o Marcinho fez isso e a gente tinha que fazer com recurso próprio. E muita gente pode, as empresas, a única maneira de crescer, de fazer investimentos altos em termos de maquinário, de capital de giro, de próprios insumos, que é a matéria-prima, precisa de recursos. Senão o crescimento é lento, a carga tributária é muito grande hoje no país. Então a gente não tem a sobra, esse lucro que todas as empresas almejam, que elas são reinvestidas no próprio negócio, está muito pequeno. Então se não tiver essa participação do Estado, tanto o Estado estadual, federal, as empresas não crescem. Hoje a gente vê todas as grandes empresas nesse país, e o BNDES é testemunha disso, não só aqui como fora, a gente questiona, e todas as empresas buscam dinheiro do governo.
através desses órgãos, porque é a única maneira de crescer. E nós não somos diferentes, né, Maximino? Então eu acho que essa é a grande alavanca hoje, não só ele dar esse investimento, hoje também socorrer as empresas que têm um grande investimento de pessoas, de mão de obra, de parte física, que passam por dificuldade. Nós conversamos agora, há pouco vi o pessoal conversando lá, a parte de alongamento da dívida, da diminuição da dívida, de buscar mais recursos para se manter essas empresas, que logo mais elas afia o fôlego de novo, cria o oxigênio de novo e mantém, além da manutenção dos empregos atuais, vão gerar mais riqueza, vão devolver todo esse dinheiro empregado em impostos que vai em benefício de todos. Com o Massimino, Tona, me aproveitaram para saber dos investimentos, então, Massimino, de que forma ele vai acontecer ou estão acontecendo? Bem, eu, na verdade, estou mais como um espectador, porque quem está tocando as empresas é a geração que nos sucedeu. São nossos, felizmente, sucessores e não herdeiros. Tenho com muito orgulho, digo que meus filhos, meus sobrinhos, são realmente sucessores, porque estão mostrando um trabalho profissional. Todos eles formados pela nossa querida URI, quero fazer uma homenagem agora à nossa universidade, saíram dos bancos escolares da URI, tivemos a felicidade de não os perder, porque há pouco tivemos uma conferência na sala do empreendedor e o Paulo Esponqueado lamentou a perda de valores que a URI forma e que vão embora. Eu, nesse ponto, agradeço a Deus por terem ficado conosco. Estão passando por momentos difíceis, porque o dia a dia do empresário é desgastante, é cansativo. Porém, pela primeira vez ouço num recinto público e aberto, prefeitos, administrador do SEBRAE e mais alguém que falou, Dariva, os empregos que todos almejam, que os empregos públicos estão acabando. Foi a primeira vez que eu ouvi alguma autoridade ter esse discernimento de fazer ver essa geração que está aí, às vezes estudando para terem passado num concurso e tal. Quantos valores que estamos perdendo, filho de empresários. Eu na minha família tenho isso. Que se prepara. Não poderíamos ter perdido esses valores. E sempre eu lamentava, mas nunca tinha ouvido falar abertamente que nem ouvi hoje. E isso já é um começo de mudanças. Então, estou muito feliz. Mas voltando à questão do nosso investimento particular, que é o setor do papel, é méritos dessa geração que nos sucede. Foram desafiados pelo, vou dar o nome, pelo Aguinaldo do Banrisul, numa visita que ele fez. Gurizada, o que, é que vocês precisam? Daí, meu filho e meu sobrinho disse, precisamos ampliar a nossa indústria. Contem conosco, diz o Aguinaldo. A ele o nosso agradecimento. E, de fato, ele abraçou, foi buscar recursos que não sei como, embora as garantias que o banco exigiu foram bastante. Hoje não basta mais só tu dar em garantia as máquinas que você vai adquirir, você tem que dar algo mais. Por quê? Porque houveram muitas coisas mal feitas no passado. E quem abre os jornais e lê sabe, gente que se estabeleceu, pegou dinheiro do governo e se mandou. Não é do governo, do BNDES mais precisamente. E nós fomos realmente beneficiados com quatro operações
grandes, duas pelo Banrisul, uma pelo Sicredi e uma para a Caixa Econômica Federal. Cito o nome porque eu acho que tem que ser dado o nome aos bois, né? Então, essas quatro instituições acreditaram em nós, repassaram o recurso do BNDES, porque perante o BNDES, quem deve não é nós lá em Paulo Bento, é os bancos. São eles que são os devedores perante o BNDES. O BNDES não empresta dinheiro para ninguém. O BNDES só repassa dinheiro para o banco e o banco repassa para a empresa. Por isso que o banco exige essas garantias. Felizmente, foi um projeto que em menos de 2 anos conseguimos concluir. Já está em operação. Achávamos que o começo seria um pouquinho mais fácil do que tem sido, mas temos que aceitar. Ajustes finos são sempre um pouquinho mais demorados, mas já estamos produzindo, já estamos exportando. Meu filho nesse momento está no Chile, depois Paraguai, onde está visitando os clientes, dizendo a eles, agora temos um produto de melhor qualidade e temos produto para atender. Então, em resumo é isso aí. Gostaria de perguntar, eu vou aproveitar isso aí, porque vocês estão no meio, assim como nós, voltar à questão do nosso país, desse cenário que a gente vive aí, e como a atuação do judiciário nunca antes vista, assim, da forma como, não que o judiciário tenha se omitido em outras oportunidades, absolutamente, mas pelos fatos que precipitaram com uma visibilidade do judiciário para a sociedade muito forte, muito grande, muito presente. Digamos que o Brasil realmente, tal como o Fênix, renasça das cinzas aí. Que Brasil pode emergir dessa situação toda aí, Gladir Dariva? Eu quero dizer que esse juiz que teve no Paraná, de que sorte nossa, sorte do país, que nós encontramos ele. Porque foi, pela habilidade que ele foi, pela inteligência que ele conduziu as coisas, porque geralmente a justiça descobria. E a parte política não deixava isso dar continuidade. E ele soube fazer muito bem, até por sigilosamente, e conseguiu mostrar para o país o que a gente não via há muito tempo. Claro que esse momento foi, digamos assim, foi em demasia. Pelo menos a gente pode conhecer hoje, a gente não conhecia no passado, que a gente não era mostrado. Mas eu digo, se criou-se, pegando esse exemplo que você citou aqui, que nós temos que mudar um pouquinho a nossa cultura. Eu acho que se o Brasil quer crescer, se nós queremos uma nova cara do Brasil, entendeu? Esse jeitinho brasileiro, essa lei de Gerson, a tendência é sucumbir, porque não tem mais volta. Ele está no auge da corrupção, no auge do descaso. Isso está na essência da nossa sociedade, infelizmente está isso. É o jeitinho, é o proveito pessoal, é o proveito do amigo, do parente, e assim se vai, ele se cresce. E esses políticos, eles saem dessa essência aqui. Então, obviamente, está confortável, é um país de pessoas passivas, deixa as coisas acontecer, porque é a cultura do nosso povo brasileiro, eu vejo assim, e eu acho que está começando a despertar um pouquinho. Eu acho que se a gente tiver um pouquinho uma decisão mais política, muito, digamos, eu sempre digo, o empresário não pode ficar em cima de dúvida, ninguém investe em cima de dúvida. O que a empresa Verde fez aqui é uma coisa muito rara nesse momento, fazer um investimento pela insegurança do país. Demonstra que são empreendedores, acreditam no produto que eles fazem aqui, têm a oportunidade de buscar o recurso que está disponível para eles. Então eu tenho que cumprimentar, tenho que parabenizar essa nova geração que está por trás disso tudo, juntamente com a experiência dos pais, eu digo assim, você, do Moacir, que dão suporte necessário para conduzir isso. Então são poucos em função dessas incertezas. Mas eu acho que vem bom, eu acho que vem no momento, ninguém quer trabalhar com dificuldade, mas é um momento para nós refazer a nossa maneira de fazer as coisas, principalmente politicamente, eu acho que economicamente. A gente vai sofrer no momento, a gente vai ter 2, 3 anos de sofrimento, mas acho que o país vai ter ele vai se obrigar, não que tomar uma linha, uma postura diferente, que a gente pode se fortalecer como instituições,
Então aí a gente ouviu mais, agora foi comentado agora pelo Maximino, a parte dessa parte que todo mundo se preparava para ser funcionário público. Então hoje o tamanho da estrutura da estatal está muito grande. Hoje ninguém suporta mais, o setor privado não consegue mais sustentar toda essa máquina. E eles mesmos já estão percebendo isso. Ou eles param com isso, nós fechamos o país. E estão percebendo também que nós sofremos muito a parte da indústria, que realmente é o setor que mais movimenta esse país. Todo dinheiro novo que entra em qualquer lugar é através da indústria, através das exportações, ou vender para outros estados, assim por diante. E tem que perceber que tem que cuidar dessas empresas. É essas empresas que vão gerar riquezas, impostos, emprego, etc. Então eu vejo que tudo isso que está acontecendo, eu vejo o lado bom. Nós temos que ver o lado bom. Porque senão a perspectiva nossa para o futuro vai ser de um desastre. Então, mas eu acho que, infelizmente, a gente vai passar um bom período de mudança, de adaptações, principalmente. Eu acho que a mudança de cultura a gente vai acontecer. As pessoas, o povo já está se manifestando, o povo já está querendo fazendo mais. A gente está vendo mais manifestações, pessoas se mostrando a cara, digo assim, até então que não faziam isso. Tanto no setor jurídico, pessoas na parte política, na parte empresarial. Eu acho que nós vamos ter um novo país, não tão cedo assim, mas eu acredito que aqui 3, 4, 5 anos o Brasil vai ter uma nova cara e espero que essa parte, essa reforma política aconteça o mais rápido possível para a gente poder realmente dar esse start para uma nova vida. Final então? Chegou. Eu estou satisfeito. Satisfeito. Ok, hoje? Plenamente. Ok, obrigado então pela sua participação. Muito obrigado, eu que agradeço. Agradecemos aqui o patrono, né? Massimino Tormin, muito obrigado pela participação aqui na TV Atmosfera. Olha, que bom termos esse momento. Esses dias me encontrei com o meu amigo Deoclésio Corradi, grande empresário da nossa cidade, e diz ele, a turma dos pescadores se encontram, a turma dos motoqueiros se encontra, a turma dos jipeiros se encontra, a turma... E nós, empresários, não nos encontramos, não nos falamos. Este foi um momento de crescimento, tanto para mim, penso que para o Cladir, como ele disse, parente, e de fato, a bisavó dele... E o meu avô eram irmãos. Poxa, que bacana isso. E descobrimos isto pesquisando a história da família. Inclusive a bisavó dele veio da Itália. Essa informação também fui eu que passei para ele uma vez. Já há muito tempo. Época ainda que não havia internet, verdade, né? Verdade. É. Então, fico muito feliz pela oportunidade. Desejo que... Atmosfera seja uma bola a unir a todos os erechinenses, a todos os que acessarem através da internet, né? E que tenham acrescido dia a dia suas informações e seu conhecimento. Sucesso e obrigado. Muito bem. Encontro de ideias, um encontro de famílias e empresários. Cladir Dariva, muito obrigado pela sua participação. Eu fico muito feliz de conversar com o meu amigo Odi, parente e amigo, empresário Maximino. A gente sempre aprende muito, principalmente com ele. Eu digo isso e faço uma referência muito grande para os irmãos dele também. Eu tenho uma admiração muito especial pelo Maximino, pela forma que ele trata as coisas e as pessoas. Você, meu amigo Edson, eu digo, que bom que a FRINAP proporciona isso também. É um meio de a gente se encontrar e é um meio de negócio, um meio de encontro dos empresários. A gente discute muito na nossa vida do dia a dia, nossas empresas, na nossa vida da cidade de Erechim, nossa região, do país, enfim. É um momento de encontro e um monte de reflexões, de muita conversa, de muito troca de ideias. Isso, digo, a gente cresce muito na troca de ideias. Então, e a atmosfera está proporcionando isso nesse momento. Então, eu fico muito feliz de poder trocar essas ideias e receber muitas informações. E eu desejo, sem dúvida, um sucesso. Eu acho que pelas pessoas que estão fazendo a atmosfera,
Eu tenho certeza do sucesso e essa integração com a nossa região, com as informações, sem dúvida nenhuma vai ser algo de importante para nós, valioso para nós, e desejo novamente que vocês tenham muito sucesso. Não é por acaso, olhando daqui o stand da Clanel, um manequim vestindo a camiseta do Atlântico, e o empresário Maximino Torme dirimiu aí uma dúvida, eu acho que desfez até um mistério. Por que que o homem caiu, aonde caiu, e vestiu a camisa de quem vestiu? Agora está explicado por que o Dariva na Sociedade Italiana de Mutuo Soccorso. É, tem origens, tem sim. Está no sangue. Valeu, gente. Esse foi um trabalho da TV Atmosfera aqui da FRINAP, do stand do jornal Atmosfera Online. Queremos agradecer a vocês, telespectadores, com a cinegrafista e editora de imagens, a Maitê Ismanioto, a direção de Everson Fogolari e Cleonice Dariva Fogolari. Até o próximo.